O amor nasce ameaçado. Por que ele não esclareceu as coisas quando eu deduzi que ele certamente estava com uma mulher? Isabela não é a única. Eu preciso que venha comigo encontrar com o Dr. Carlos. O quê? O Dr. Carlos disse ao Felipe que ele gosta de mim. Fernanda está confusa. Isso significa que ele é mentiroso e que estava brincando comigo. E vai acertar as contas. Um caminho para o destino. Nesta quinta, 6 da tarde, no SBT.